fiz o filme, foi um barulhaço, o filme deu certo, sei lá. Foi uma conjunção feliz, a venda do livro, o trabalho da distribuidora. Fizemos 4 milhões, sei lá, quase 5 milhões de espectadores. Acredito que nos modelos de hoje, se nós tivéssemos lançado com 100 cópias mais, teríamos talvez feito muito mais. Mas era, aquilo já era um escândalo, né? Um escândalo. Chegamos no calcanhar do Titanic. O seu crime qual foi? Responda, Deusnete. Aí, doutor. De verdade, esse daí nem é do crime. Então tá aqui por quê? O Drauzio, que me contava histórias durante os anos nas quais eu estive como paciente dele, né, as suas experiências que ele me contava toda segunda ou terça noite quando ele voltava do Carandiru, e que eu espertamente estimulava nele a me contar e a provocar outras, e até gravá-las, e até de vez em quando começar a escrevê-las, até que um dia começaram a chegar páginas e páginas e páginas pelo fax, não havia computador, e de repente era 96, eu vi um livro publicado, ante a necessidade de ter que continuar trabalhando e sentindo que havia possibilidades físicas, havia energia, havia vontade, havia fantasia, havia vontade de querer continuar fazendo coisas, achei que nada mais correto, mais atrelado ao meu sistema do que eu devolver ao meu contador de histórias as histórias que ele me contou feito filme. No final dos anos 80, um trabalho de prevenção à AIDS entre a população carcerária me levou à casa de detenção de São Paulo, o Carandiru. Ali dentro, ouvi histórias, fiz amizades verdadeiras, aprendi medicina. E na convivência, penetrei alguns mistérios da vida no cárcere, inacessíveis se eu não fosse médico. Sair, mas não temos mais dinheiro. Os meus amigos todos estão procurando emprego. Voltamos a viver.